Fala galera, mais um vídeo exclusivo aqui pra vocês. Então deixa o seu joinha, se não for inscrito, se inscreva e ativa o sininho pra receber as notificações. Agora vamos pro vídeo. É galera, eu tava terminando de editar esse vídeo aqui do vazamento de spoiler, né? Aí a Netmiribu parece que já viu a primeira versão, já começou a se adiantar. Vamos que realmente interessa, eles estão pela segunda vez comemorando o 70º dia. Isso aí só uma desculpa por eles terem que como começar a conversa, mas vamos comer. Falar os detalhes importantes. A temporada do torneio vai terminar dia 15, aí vai até as 8 horas lá dos Estados Unidos. Sendo eles que vão implementar a melhoria da temporada oficial, dizendo eles que também vai. Recompensa de classificação vai ser adicionada, tempo de reprodução também vai ser adicionado. Sistema de correspondência de erros corridos de registrados serão otimizados. Aí só acredito vendo, porque eles disseram que já é consertado a primeira vez. Mas vamos continuar. Estão dizendo que a participação é por uma. Sim, isso é conversa pra boi dormir. Nossa reclamação foi mais efetiva do que é nossa participação, com certeza. A temporada atual termina dia 15. De novo, falando isso aqui, redundância, né? Aí falando sobre a Arena, eles disseram que agora, do jeito que tá, que. É, a gente só usa os personagens principais, aí que diz que não tem diversidade, mas como é que ele tem diversidade se eles lá soltaram o bendito do site do Tekken e a ult do Tekken? Aí todo mundo só vai atrás desse bendito esse grupo de cartas, aí todo mundo só vai equipar socando de boss com essas cartas, aí o jogo fica chato mesmo. Teve uma época aí que o jogo se chamava Tekken All-Star. Aí agora eles estão querendo o quê? Fazer modificação. Só se eles proibirem de botar essas benditas essas cartas e bloquear esses benditos personagens de crossover, né? Porque daqui a pouco o cofre vai deixar de ser cofre. Eles vão botar infinito. De por mim tá de boa. Porque, como falei no vídeo anterior, jogadores que é de nível diamante. Nem perde tempo com a arena, faz os três gratuito mesmo e pronto. Só pra pontuar, ficar entre os mil mesmo e acabou. Se for finito, não vai fazer diferença nenhuma. Vai ser diamante na liga, diamante na arena. Isso daí vai ser muito bom para os jogadores que pegar as manhas já que eu fiz no último vídeo. Aproveitar treinar bastante. Preparar seus personagens e aí vocês vão longe. Bem provável que vocês. Acaba tendo mais vantagem na arena do que na liga. Aí vai falar mais sobre batalha infinita em um aviso futuro próximo. Mas se for da maneira que estamos falando, já vão se preparando aí. Vão se preparando seus personagens também, porque eles acabaram confirmando um dos eventos que já postei lá no nesse vídeo anterior do spoiler. Aí diz que vai ter novo conteúdo. Aí agora. Confirmando o evento que realmente interessa, a masmorra de revezamento de equipe. Esse aí é dos 15 personagens, que aí aquelas regras lá da masmorra, que era pra ser o do zero, tomara que venha um zero agora, né? O zero dá 2.000. Mas você vai ter o quê? 15 personagens, 5 trios. Prepare seus líderes de cor, né? Faça cada equipe com a cor, que aí vocês vão ter vantagem. Prepare seus strikes que dá buff para personagens ativos, que aí vocês vão buffar todos os personagens da raid, que são os três personagens ao mesmo tempo. Aí vem, vocês treinaram muito no último semestre, no entanto, sente que utilizar apenas alguns lutadores disponíveis. Mas assim mesmo, eles praticamente obrigam a gente a usar boss, obrigam a gente a usar Jhin, obrigam a gente a usar Aomaru e Genjuro. Quer que tenha diversidade como? Eles estão malucos, é? Aí, para ajudar, tem Delay Dojo. É, esse é o nome aí desse evento que era para ser do zero. Eu espero que realmente seja do zero. Que aí, né? Todo mundo tem o zero azul, o zero da 2001, mas ninguém tem o zero da 2000, né? Esse é bando de corno. Vou incluir o modo história do KOF 99, finalmente. Ele já era para.
botar Nash a fase Nash toda. Não tem nem lógica eles botarem de um em um. Eles estão com medo de segurar a roupinha. Aí vem o que? Estamos animados para revelar as atualizações futuras. Também, né? O que tem para revelar mais aí? Falta o evento da Sakura. Falta o evento do Gintama. Falta os eventos de pontuação do Kenzo, da Leona 97, do Raider, do... Eles vão repetir o da King com certeza a qualquer momento. Não importa, não tem praticamente novidade. As novidades a gente tá vendo praticamente diretamente do Japão. Então, novidades futuras vocês vão ter que rebolar muito. Aí tem o que? Se eles estão pensando em fazer novidades mesmo, novidade realmente, eles vão ter que revelar algum crossover. Crossover mais que eles têm na mão com mais facilidade é o do Nanatsu no Taizai. Aí vem aqui, enquanto isso, tem um falso Halloween evento, ou seja, o Mukai de Chocolate. Nem para eles aproveitarem essa leva aí e fazer uma mais de chocolate também, né, seus cornos. Aí logo após a colaboração do Samurai Shodown, por favor, fique atento. Mas isso aí vai vir junto com o que? 99, com certeza. Aí vai vir... Vai ver se essa sistema do sair com certeza vai vir ou nesse mês ou no próximo mês. Aí o próximo boss, fazendo a spoiler. Como se ninguém estivesse esperando por isso. Eles estão se adiantando porque é o seguinte. E também não botaram. Anokururu, a Equilíbrio Verde. E o Ash é Defesa Verde. Só que os próprios personagens de Samurai Shodown já estão ofuscando na Kururu. Imagine se o Ash viesse agora. Ia ofuscar mais ainda essa menina. E eles, não sei se vocês perceberam, mas eles sempre voltam à liga para praticamente induzir as pessoas a jogarem com esses bosses que eles lançam durante o Fest. Ou seja, essa semana de equilíbrio, o primeiro colocado do diamante já está usando a Anakururu. Apesar de que, né, a Anakururu eu só precisei dar umas esquivas básicas das skills e acabei com bastante facilidade. Não foi diferente. E olha que meu time de equilíbrio é uma bosta. Que meu perfil é mais de o que? Primeiro de defesa, depois de ataque, depois de equilíbrio. Aí vem, né? Pela essa imagem aqui, velho, tomara, né? Que com certeza essa crisagem dessa forma vai estar no modo história. Esse zero com certeza vai acabar voltando, mas não agora, com certeza absoluta, eles vão segurar muito. Aí vem, esse zero aí tem que ser dessa raid, véio. Porque esse zero quebra galho para quem não tem esse zero da 2001. Aí vai ajudar muitos free to play, muitos mesmo. É a mesma coisa do zero, do falso zero do Epic Quest. Ajuda muitos free to play mesmo que não tem o zero, ou que não tem o Orochi. Agora vamos continuar com o vídeo, que tem muita novidade aqui, que não tem nem na versão japonesa. Graças a essa novidade na Nightmare, eu tive que refazer o vídeo, mas vou fazer o mais breve possível para não ficar muito longo. Esse é o boss final do Epic Quest 2, lembrando que ainda não lançou na versão japonesa. E todas as extrações desses personagens foram feitas pelo Datamind Ash, que vocês podem... entrar em contato com ele diretamente lá no grupo Coffee Star Brasil, que ele tá sempre postando por lá. E vamos prosseguir, né? Esse é o mangá aqui, a versão demoníaca. Esse daqui com certeza vai ser borda roxa, não tem nem o que dizer. Aqui está a Gangyu, o maior jogador de Free Fire do Coffee. Só que jogou Coffee 14 sabe a referência, né? De toque para oficializar mais ainda que vai ter o crossover. Lembrando que pela data carruagem que está tendo de 3 em 3 meses, bem provável que em junho vai ter o crossover do Gintama também.
a melhor líder de todo o jogo. Melhor ainda do que a da a Shemmy, porque ela não precisa de atributo nenhum. Ela simplesmente você bota lá no time e acabou. Yuri do Cofre 13. Esse Yuri aqui, acontece o seguinte, tem Yuri, tem Kyo e tem Shizuru nessa forma. Ou eles vão ser de um Epic Quest, ou então vocês vão evento de pontuação, que é a quantidade de tamanho bastante específica. Outro personagem que com certeza eu espero que eles façam cross, em vez de lançar aos poucos, eles façam junto de todos e lancem todos de uma vez, são os personagens da Garou. Que aí seria muito bom ter o crossover de Garou contra Coffee. Muito mais ainda porque esse spin-off tem bastante fãs. Aí vem a Janet, que é do Coffee X1. Atena do Coffee 13. Só que, né, tô esperando alguma Atena após, né? Porque esse jogo tá... Esse jogo pega os top tier de todos os cofres aí e simplesmente transforma eles em lixo. Que a Athena não tem bom aproveitamento, Billy não tem bom aproveitamento, aí chega cá, tem a sequência ruim, vários personagens que são tier, Kim principalmente, que é ruim pra caramba no jogo, todos os personagens que são muito fortes nos arcade, no Coffee Star são praticamente figurantes. Tá na hora de botar esse lismo nesses personagens aí, né, amigo? Aí vem a Atena 99, que todo mundo tá achando que vai vir como boy, né? Eu só acredito vendo, que a Nightmare é muito zoeira. Aí a Shizuru Phantom. Lembrando mais uma vez que bem provável que vai ser. Se não for evento de pontuação, vai ser evento Epic. Porque são personagens bastante específicos pra isso. Dolon. Pela dor da Kawaii, né? KOF 2013 só tem boss, né? Aí vem Clark. Tomara que além dessa skill, ele também tenha um ganho de destaque, né? Porque Clark é o melhor do jogo, só é o All-Star. Esse do Range Azul. Aí vem Krause. Já era pra ter trocado o Geese pelo Krause na troca de moeda da arena. Mas a Netmebo tá só zoeira, né? Depois do Krause, vai vir o Age. Que vocês vão ver mais na parte aqui no vídeo. Questão do X3. Quem é outro que não tá tendo muito destaque no jogo? A gente mesmo é muito zoeira em relação a esses personagens. Rage. Que aí, quando todo mundo tiver o Krause e o Geese, aí com certeza os caras vão. Aliás, não. Os caras vão botar primeiro o Age para depois o Krause. Aí depois vai repetir o Geese de novo. Tzok, mais um personagem da Garou que fazia. Vai. Era muito melhor se juntasse com outros personagens da Garou que tem no KOF e fizesse logo um evento crossover. Que ela dava um destaque muito bom para eles. Eles precisam. Junhong. Lembrando, né? Kim não faz muita coisa, mas ele foi lançando na versão japonesa e coreana, também não fez muita coisa, né? Aí vai balançar mais um, pra quê? Ainda mais que 99, os únicos bosses são somente Crisard até agora. Taru. Mais um personagem, né? Ela poderia ser até gratuita no evento do, se tivesse o crossover lá do Garou contra KOF. Kato, KOF 2003, já não precisa nem dizer muita coisa, né? Quem bem prova que se ele vier, ele vai vir como boss. Aí agora as duas versões da Inako. A versão melhor dela, com certeza absoluta, não tem nem o que dizer, essa versão Sakura. Porque ela é boss para personagem de equilíbrio. Fora que as passivas dela são muito fortes. Kim AS. Espero que essa versão, mesmo que não seja roxa, espero que seja, pelo menos seja forte, seja nível Jin. Adele.
Ele vai ser bosta só pela Copa 2013, mas ele no próprio 2013 ele é uma bosta. Ele com certeza vai ser uma mistura de Rugal com Benimaru, mas como o jogo não tem pulo, né, não vai ter um bom aproveitamento dele. Espero pelo menos que aproveite a agilidade dele em relação aos golpes, né? Elizabeth normal. Esse jogo aqui até agora não. Essa edição não, dentro do Cofastão ainda não teve nenhum destaque assim interessante. Então não dá nem pra dizer se ela vai ser 5 estrelas ou se ela vai ser boss. Aí vem um Crisara dessa forma, né? Por enquanto ele vai estar só no modo história, que vai ser lançado agora, né? Mas seria bom, né? Pelo menos liberasse ele gratuitamente. Já que essa versão dele no KOF 99 não tem muitos ataques. Vai ali que eu tô esperando, né? Cadê o Aeroform e a Knet mesmo? Se lançar o Aeroform, com certeza eles vão botar como boss. Que ela plana pra caramba no KOF 2002. Finalmente o último Phantom, né? O Kill. Pelo menos tá estiloso, né? Espero que eles inventem uma história que preste. É uma das personagens do KOF 2003 que eu tô aguardando e muito, né? A ninja que não é ninja. A personagem que... Uma das personagens que conseguiu ir pra dar o Hall of Memory e pra também outros jogos da SNK. E... Tamanha popularidade que conseguiu ajudar. Ela é Momoko. Acabaram se tornando bastante populares. Tem um fandom muito grande, pelo menos na Ásia. Agora a New Tengu, a Mian. Agora falando sério, quem joga Dead or Alive, olha essa cara aqui. Até as cores, olha a cor do olho. Isso aqui, se não for New Tengu, pelo menos é algum parente bem próximo. Mas tirando isso, eu espero que tenha um destaque bastante interessante para ela, porque eu subi Paula Paula, eu esperava mais, viu? Ainda mais do que KOF 14. Tinha uma política de lançar boys, né? Mas agora, tanto ela quanto tanto a Sylvie quanto a Alice são 5 estrelas, então acabou quebrando isso aí. Bem provável que ela seja 5 estrelas também. Agora, o Kukri, que vai ser complicado para entrar no Cofestar, viu? Que vai ter, se adaptarem como corretamente, ele vai ser apelão pra caramba. Agora um personagem que eu não faço questão que venha agora, porque eu quero que ele venha no Halloween, velho. E eu também quero que ele venha boss, porque ele é muito forte, muito forte. Eu espero que ele seja muito mais forte que esse Guizzo do KOF 14. A VMH aqui na forma normal. Com certeza essa forma aqui não vai ser boss não. Eu espero que essa forma seja 5 estrelas e a forma lá dele transformada seja boss. Senão não vai ter muita graça não. Agora a personagem que trabalha com enfeites, né? Mas, né? Se esses personagens de Taekwondo tudo aí não tá tendo destaque praticamente nenhum no KOF Star. Espero que pelo menos, né? Por ser do KOF 14, ela ganhe algum destaque. Aí vem Ralph com outra skin também, né? Ralph é outro personagem que tá devendo, porque tem várias pessoas dele no jogo e nenhuma tá prestando. Aí vem Chris. Eu espero muito que seja igual o Yashiro, né? Desse Epic 2, né? E aí esse Yashiro do Epic 2 é apelão pra caramba. Aí eu espero que esse Chris também seja forte pra caramba. Hein? O próprio Orochi é apelão pra caramba. Aí vem Momoko, né? Que tem uma base de fãs muito boa. Ela, tomara que pelo menos ela e a Athena comecem a se destacar, né? Porque a Netmeiro tá muito zoeira. Agora, esse aqui, velho, vai ser boss, véio. Eu já tô vendo que vai ser boss. Se vier, vai ser apelão pra caramba. Principalmente porque a versão dele do SNK Classic Capcom Chaos
é muito forte, ainda mais do que os caras botaram duas versões dele, a normal e a super apelativa. Esse aqui eu vou estar na expectativa. Agora, o personagem que algumas pessoas vão ter que evitar, quer dizer, o Xion, né? A Xion. Já passou aí já o setlist dele. Eu não botei no vídeo porque ia acabar prolongando mais ainda no vídeo, que com certeza vai estar um pouco longo. Mas ele com certeza vai vir apelão pra caramba. E é isso, foram todos os personagens assim que foram encontrados no mod no Datamine. Com certeza tem mais personagens ainda, mas a gente vai ter que ter paciência. O jogo, pelo andar da carruagem, tem no mínimo mais 3 anos aí de vida. Fora, né, aquele bug lá do banner lá do Garou, que tem no mínimo 7 mil anos de vida o jogo. E é isso, se gostaram do vídeo, comente aí o que vocês querem aí nos próximos vídeos. Se não for inscrito, se inscrevam, ative o sininho. E participe lá do grupo também, que tem sempre novidade. Algumas novidades desse vídeo aí eu vi lá em primeira mão. E é isso, galera. Fui!